Many years have passed and peace reigns in Spiral Mountain. So what became of the bear, the bird, and the witch? Chama a conquista. Caramba, vai acabar, não? Vai abrir tudo mesmo? Ih, nossa. Chama mais uma, chama mais uma, chama mais uma. Chiploft. Mais uma, mais uma, mais uma. Ih. E Chiploft. Cala aí, Júnior. Acabou.